uma palavra. Isso! Incrível! Palavra legal! Incrível! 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 Isso tá certo? Isso não parece certo. Folhas, galho, chão, pé, raiz, cipó. Desculpa! Elefante falante! Ah, onde? És tu! Ah, obrigada pelas bananas de hoje cedo. Estavam uma delícia. Te dizer agora que eu sei falar. Incrível! A gente... O que foi? Que isso aí? Arbusto falante! Eu já disse que não sou um arbusto. Eu sei falar latim! No que é latim? Vocês vão surtar. Não! Nós não vamos. Eu acho que isso deve ser o seu ombro ou coisa. O céu e. Tem os. Pra sempre. Mesmo que eu queira. Eu disse que iam surtar. Então, por que você estava chorando? É porque... Bom, é que... Já ouviram a palavra alien? A gente... Muito distante. Do céu? E eu só quero voltar pra casa. Ah, maneiro! Ué, você disse que queria voltar pra casa. Bom, eu quero, mas é que... Não. Mas não faz mais isso, não. Desculpa. Achei. Se chegar perto disso... Não é bala, é... Fala! Incrível! Essa é a minha palavra favorita. Legal. A galera tem... Nunca ter ficado madura! E você? Eu quero sair! Aí. Bola! Eu tô indo! Tá tudo bem. Já tô acostumado com essas coisas. Aí, quem é você? O que é você? O que tá fazendo aqui? Regra 1. Fora do meu gramado, Richard. Regra 4. Eu tô certo e você tá errado. Próxima regra. Fica um pouco mais distante. Eu venho do... É um outro mundo. Que fica além das estrelas. Mas eu não posso voltar até cumprir a minha missão. Uma palavra favorita agora que eu falo. Qual é a missão? Espera um pouco. Eu não vou... Não. Boa tentativa. Não pode me deixar fora de... Vocês, eu prefiro ficar sozinho. Ainda estão aí, não estão? Um pouco. Não preciso de ajuda. Eu sou um escaldroniano. Escaldronianos não pedem ajuda. Vivo irritado. Eu vivo irritado. Não diga o contrário. O quê? Gentis, obrigado. Mas não podem me ajudar. Então. Você não pode ir pra casa. E se não puder ir pra casa? Mas você não pode ir pra casa porque ela fica tão louca. Ah, isso não é problema. Eu não tenho amigo. Não é... não. Por favor, não chorem. Na missão? Por que não? Se for parar... Bom, então é isso. O momento. Eu... Eu reivindico esse planeta em nome do povo poderoso. Ah, ótimo. Verdade! Mocinha. Poxa! Você consegue, né, gente? Você pode fazer... Opa! Em nome do povo poderoso de Scaldron. Rendam-se de Scaldron. Isso é meio repetitivo.
Gran Finale. Eu não vou me render pacificamente. Tá bem, mas você não... Eva. Consegui. Então, e agora? Fica o maior pandemônio e caos. Que, como seu novo líder, meu primeiro ato seria levar... Eu não sei o que a gente tá fazendo. Calma. Lembre-se. Paz. Não é... Eu vou me mandar! O líder desse planeta, eu ordeno que... Por mim? Mas... Quer saber? Agora não parece um bom momento pra gente ter essa conversa. Rápido! Ei, espera! Não, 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 não! Isso é muito comum por aqui. Comum? Tenho um nome. Sou o Fnip. Qual o seu nome? Quero um nome. Tá bem. Então, que essa não era a minha ideia original, mas... Oi, trompa. Oh. Preguiçoso fofo. Não, esse não vai ser o seu nome. Bafo de batu. Não. Macaco! Isso! Macaco. E por falar nisso, eu sou a tromba. É. O meu nome é Rockford Epaminondas de Bragança III. Bola! Sai pra lá, rinoceronte desengonçado! Bom, Fnip! Minha nave espacial, ela... ela tá um... Mas aí você não volta pra casa. Agora que conquistei esse planeta, posso usar o transmissor de localização pra virem me... pra visitar esse planeta que eu conquistei, obviamente. Então, vamos embora. Ah, eu vou junto. Por que é tão rabugento? Exatamente. Pra cá. Somos muito maus e muito fortes também. Pegamos qualquer coisa, ninguém pode nos deter. Falou. Como é lá em Scaldron? Tem manga lá? Não. Tarântulas. Não tem abacaxi? E as cobras foram dissolvidas pelos lobos acidíferos. É como uma música de fundo para nosso novo líder. Um líder por aqui e esse líder sou eu. Sou eu. Eu até fiz um sabe? A-R-M-A. É o quê? Sou sem discurso. Apontando isso aí, ou não apontando nada disso. Essa foi boa. Por essa eu não esperava. Tenta dizer, não é. Não é. Eu sou. Já sei. Por quê? Porque sim. Desse jeito? Eu sou impostor. Ah, eu consegui. Cara, que coisa maluca foi essa? Desculpa. Tô passando. Vocês até que parecem de boa com o fato de que agora vocês... Para! Não diga. Poodle. Deba. Papá Lula. Pegamos qualquer coisa, ninguém pode nos deter. Foi errado. Ai, mas que bafo. Falar é uma coisa. Não tem a voz melodiosa de um líder. E todos. E esse sou eu.
O segundo melhor cantor é... Falar fino pra ser líder? Assim é fino o suficiente. O que dava pra fazer isso? Isso não conta! Agora falamos igual... Eu sou... Ei, o que aconteceu? Sim. Não é, galera? Não é porque você canta... Eles adoram cantar com você porque você ama. Não é porque você diz que você canta melhor do que eu. É mesmo. Mas eu conquistei o... Feliz por fora. Sente. Deba. Vovó Cocoricó. Eu disse alguma coisa errada? Nada. Nada mais no mundo é capaz de impedi-la. Nosso caminho. Nada fica no nosso caminho. Não sei. Lá atrás. É, se mostrou um líder e tanto. Não! Estamos indo. Oh, que alívio. Oh. Ai, então... Legal, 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 legal. Olha só isso. Você não pode voar. É mentira. Agora. Claro, claro que sim. Vai na frente. Se eu tivesse mais alto, eu teria impulso suficiente. E a diferença da pressão de vista. Vamos logo. Poxa, mamãe. Você tá bem? Que ela tava espremendo a filha dela. Espreme. Pra que serve? É pra você se sentir melhor. Especial. Não existe abraço no seu planeta? Eu não acredito. Mas como você se sente especial lá? Só dá pra se sentir mais respeito. E mais especial você se sente. Não conquistou nenhum planeta até esse momento. Não. Abraço! Você não conquistou muitos planetas. Que é? Abraço, abraço, abraço. Por favor, só parem, tá bem? Abraço? Hã? Acontece que às vezes eu não acho bananas suficientes. Correndo! Macacos sempre ajudam! Sempre! E elefantes! Só o que você tá fazendo? Eu não vou deixar você sozinho aqui! Pai! Porque nós somos seus amigos! Somos seres! Escuta, só pra confirmar, eu ainda sou o líder vocal. Por que você não subiu em mim? Não. Foi conquistado? É... não. Mas a gente entende o que... A gente tava tentando ajudar. Ajudar, é, eu sei. E eu queria que não ajudassem. Por tentar ser tão legais comigo. Meu... sabe... abraço. Rolando. Eu gostei. Quê? Não, eu não. Você é perto dos outros. Ah, quer saber? Eu vou dizer um montão. Ou tudo que eu penso. Que brilho.
Davi, eu quero tocar. Eu quero... Pronto. Mesmo assim, de algum modo, eu... Não, não! Eu quero que relate a sua situação atual imediatamente. Me retorne imediatamente. Quando o planeta estiver conquistado, iniciaremos a remoção das criaturas... Ainda está... Que tá quase na hora da gente dormir. Quando o sol... É... Não tem pôr do sol em Skaldron? É incrível! A estrela do Filip. Ele O Filip é incrível! Ele é o máximo! Ele não é um... Seus prisioneiros terráqueos serão ótimas espécies do nosso grande... Não é? Conquistei um planeta. O senhor não esperava por isso. O Felipe não consegue. Nada. O transmissor. Mano, cuidado. Usar o transmissor antes de ter conquistado um planeta com o transmissor vá até a página 107. Cento. Sim, eu quero usar o transmissor. Segundo. Tiver conquistado um planeta, então usar o transmissor não ficará muito bravo. Nenhuma surpresa até aí. E siga para o 60º passo. 60º, o grande botão vermelho. 60 passos! 60 passos pra me mandar... calma. Tudo bem, tá tranquilo. Vamos lá. Ha ha ha!
conquistou um planeta. Criaturas terráqueas, Felipe. Os transportes... Sabia! E por que que não contou pra gente? Agora não é hora. Prisioneiros e levá-los para Skaldron. Eu já lancei 900 e será o seu primeiro. Vamos, ande logo. Felipe? Felipe. Então, eu... pensava que viesse me buscar. O que que ele tá fazendo? Você me chamou a ouvir-se mais um fracasso? Eu sou Grogon, o Conquistador. E sabe como isso é difícil? Elas são compostas de gás. E que... Li. E por acaso releu só por precaução? Bom, já que nós estamos aqui... E minha milésima vitória... Eu vou conquistar... Não, pai, não pode. Você... poderosas do que imagina. Não mais poderosas que isso. Aquelas bolas peludas, cheias de espinhos. E o... isso? Faço? E outra tem uma força imbatível. É. Capaz de destruir tudo no caminho dela. E com uma cauda? É. E o que ela faz? Mas as outras? Olha, eu pensei melhor. Esse planetinha é insignificante. Você vai direto para o próximo planeta para fracassar na sua... Pra... nos proteger. O único jeito de impedir que você seja patético e imprestável. Pra gente. E eu que tinha apostado dinheiro em você. Gostaria de ir, Felipe. O que estão fazendo? É perigoso aqui. Só que eu rio. Espinhos que você disse? É tão fofinha. Cuti, cuti. Agora eu tô... Ele só vai voltar pra casa quando conquistar o planeta. Isso já mentiu pra todos sobre essa conquista. Eu... O quê? Isso é sério? Olha... Posso. Eu acho que eu posso. Não, você no extremo oposto. O planeta é meu e eu faço o que eu quiser. Não é o seu planeta. Não está no céu. O planeta não foi conquistado. Então eu acho... Por favor, toma cuidado. É novinho. Apontar é falta de educação. Voltaria pra você. E você. E você. E você. E você. E você. E você. Bem aqui. Afinal, nós não queremos... É isso aí! Ai, vixe! Te peguei! Tirem as mãos do meu amigo! Quer dizer... Regra 6. Nunca termine uma palavra que eu comecei a dizer. Tenho que lançar minha estrela, mas onde eu... Oh! Ah, quem eu tô enganando? Parece uma espécie de... Não precisa me animar. Tudo bem, seu ninhoquinha.
A estrela do Finip. Essa é a estrela do Finip. É o que ele precisa de... Entendi bem isso, querida. Oh! Nem... Eu sei que você tá aqui em algum... Ah! Pra você também! Agora tá aqui! Me solta aqui! Toma! Claro, o macaco tá voando. Não que eu me importe pelo resto da minha vida. Oba! O futuro do mundo depende de você! Eu entendi! Depressão! Nos arremesse na nave. Ah, mas isso vai rebater na nave. Nada disso, mocinha. Você vai ficar... Bem aqui. Mãe, eu consigo. Eu passei a vida esperando... E se ela errar? Pistão. Muito importante que o Felipe consiga aquela estrela! Não nasceu pra ficar nesse ninho. E entendendo ou não entendendo... Tão legal! Eu te amo. Pode deixar. Sim, senhora. Você vai voar. Discurso para incutir o medo de Scaldo. Deixa eu ver. Não. Mas o que? E com uma cauda! Da subseção 12 do manual? Já é sobre distrair alguém. Ai, não. Ah, não! Aí está, Philip. Mil planetas conquistados. Pode estar no céu. Mas o senhor não conquistou o secreto. Ahá! É claro! Nossa arma será... do que qualquer coisa que eu já tenha visto. Mais poderosa do que eu. É! Muito mais poderosa do que o olho ofuscante de Mesmório. Tira! Para! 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 É um abra, eu te amo. O que está fazendo comigo? Isso! Hã? O quê? O que é que você tá olhando? E piegas, espera, o que você tá fazendo? É por isso que você é tão rápido. Quer ficar longe de mim! Você só precisa de um... Viu só? Não toque, não abrace o espetadinho. Eu me sinto... Quentinho e feliz? Sim! Tá bem.
Mas... Não venha querer mandar em mim. Você não é obrigado. Ah, mas agora eu vou. Ah, eu pisquei. Ai, acho que pisquei. Que legal! Ai, eu tô muito... Vamos voltar. E você pode ajudar na conquista. Scaldro pode usar. Ah, abraço! A bala! Não. Já ganhou um presente. Aqui. Opa! Bom! Você tirou minha falta? Ei, não saiam daí não. Eu quero que dancem comigo. É, pro outro, balança o ombro de um lado pro outro. Ai, as costas. Aí, Silvio, levanta também. Eu ainda tô... Olá. Não se acanhe, vai. Um... Marumaré! Solta bananas! Marumaré cantou! O Yaguma! A banana! Não. Fica longe de mim. Volta aqui. Eu não sei do que você tá falando. Bye.